Olá, amados, amadas. Hoje vamos conversar um pouquinho sobre as mãos, as unhas, né? Como você preparar suas unhas para decorar, né? Fazer como você desejar, fazer francesinha, fazer, né, outras cores. Eu estou deixando minhas unhas crescerem, né? Porque há 30 anos eu trabalhei na área da beleza, né? Agora, e depois de alguns anos, eu estava trabalhando na área da saúde. Mas agora já não trabalho mais. Então, estou deixando as minhas unhas crescerem, né? Ontem eu colori, né? Fiz com rebu, risquei. Então está aí, né? Eu espero que você goste, né? Deixa seu like e até o próximo vídeo. E deixe suas unhas bem bonitas, suas mãos, seus cabelos, sua sobrancelha, né? Isso faz parte da nossa vida. Beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.